Torcida Brasil, Copa América 2019. Fala pessoal, boa quinta-feira pra todo mundo. Leonardo Baran acompanhando a seleção brasileira de perto e a gente aqui trazendo curiosidades com o Torcida Brasil Copa América. Olha, dessa vez eu vim trazer um papo muito legal ligado ao rei da bola, Pelé. Pois é, o rei do nosso futebol. O craque, só pra lembrar, já participou desse torneio na sua carreira, mas jogou somente em uma edição. Ele era bem novinho, por sinal, com apenas 19 anos, o rei do futebol disputou o campeonato sul-americano de 1959. Caramba, quanto tempo! Mas mesmo ao lado de Garrincha, Didi e Zagallo, com quem, por sinal, ganhou o Mundial de 58, o Brasil não levou o troféu de campeão da Copa América, que ficou para a Argentina, país sede do campeonato no ano. Olha, uma coisa que é interessante, o título de campeão não rolou pro Brasil em 1959, né? O Pelé não levou essa, mas, por outro lado, Pelé conquistou o título de melhor jogador da edição. Toma, Argentina! Muito bem, eu sou o Robson Ferri, tô aqui junto com o Leonardo Baran e toda a equipe acompanhando tudo no Torcida Brasil Copa América 2019. Tá chegando, vai que é tua, Brasil! Torcida Brasil Copa América 2019. Educadora! Torcida Brasil. Oferecimento: Construlíder Santa Rita.